Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. A gente está dando sequência na obra aqui. Estou fazendo a cobertura de uma garagem onde a gente vai usar o estilo de quatro águas. Estou usando madeiras de Guajará e esse primeiro quadro que vocês viram a gente montando, eu usei peças 8x20. Normalmente essas peças elas são determinadas pelo tamanho do vão que eu tenho, como nesse caso que eu tenho um vão livre desse lado, onde o espaço de um apoio ao outro é 3,30 m. A peça de 8x20 ela suporta perfeitamente esse vão. Próximo passo aqui agora, a gente esticou as linhas, achamos o centro, vou travar minha cominheira para poder soltar os quatro espigões. Então o que que eu faço aqui nessa situação? Sempre calculo a porcentagem pela parte de cima do meu caibro. Então, sempre quando você for fazer o telhado, você precisa ter o cálculo exato da sua porcentagem, sempre considera a parte de cima do caibro. Tudo que vier dali para baixo são descontos, são espessuras de madeiras, e isso garante que você trabalhe na porcentagem correta. Vou usar duas peças de apoio aqui, coloquei a medida da porcentagem que eu preciso, vou fazer todo o travamento e andaime para montar o nosso telhado e eu mostro isso para vocês na sequência. Então espero que esse vídeo seja útil para vocês. Muito obrigado pela presença. Segue o nosso trabalho.
Thank you.
Meus amigos, chegamos ao final de mais um trabalho aqui. Hoje nós estamos no nono dia, graças a Deus correu tudo bem. A gente fez o forro ali, conforme vocês viram, a gente usou o forro de cedrinho mesclado. As dimensões dessa garagem ficou com 6,05 m por 5,80 m. Isso o frechal, depois aumenta mais o beiral. A gente deixou um beiral ali de 60 centímetros. Queria agradecer muito ao Juninho, meu primo. Vocês acompanharam no vídeo ele me ajudando. Quem se lembra, lá no comecinho do canal, nos primeiros vídeos, ele me ajudava, aí ele foi trabalhar por conta um tempo, ele já é carpinteiro, e aí agora ele voltou a trabalhar junto comigo. Então eu agradeço muito a ele, me ajudou também nas gravações aqui, então muito obrigado. E agradeço a cada um de vocês que acompanhou o nosso trabalho até aqui. Espero que tenha sido útil para vocês o vídeo, espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Se Deus quiser, na próxima semana a gente traz um vídeo novo para vocês. Então muito obrigado pela presença. Fiquem sempre com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.